vai ser a batida do Baré número 13. Gol! Partiu o Baré, pé direito, bateu, gol! Do Olaria! Igual de novo, 3-3. Pacajus ali, ó o Baré, de longe Baré, ela bate na trave. Daqui a pouco a gente fala, vem Muricy, já na grande área pra empatar o jogo. Aí o Baré, que pra escapada Baré. São Baré, que bolão! René queria, ele contra o Baré, Baré ganhou. Boa bola, Jefferson Baré, que é isso? Flávio soltou, olha o gol! Jefferson Baré, levantamento, olha o toque pro gol, na trave vai. Voltou pra Baré. Na direita, pingou na área, Felipe Augusto tocou no cantinho. Olha a bola levantada na área, segundo poste, olha o toque. We'll be right back.
atrás, o toque de cavanha para o Sapé. We'll be right back.